Estamos de volta e a gente vai falar do tempero que está fazendo o maior sucesso. É claro, a gente está falando de Sazon. Sazon tem uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e muito sabor. E o custo-benefício. Cada flop contém 12 sachês e com cada sachê você prepara 4 porções com um custo-benefício de apenas 25 centavos. Olha só que show de bola. São 4 porções cada um desse sachêzinho aqui. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, lavando cheiro verde, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema não. Você pode usar Sazon com outros temperos como um toque final. E neste mês de abril, o Sazon vai premiar você com um lindo fogão 4 bocas Electrolux. Basta você continuar enviando uma foto criativa. E além de você participar do sorteio de um kit Sazon toda semana, que você já sabe que toda semana você pode ganhar um kit Sazon, você também pode ganhar no fim do mês um lindo fogão. Sazon tem 11 sabores, você pode variar e você pode repetir. Walter, é contigo. Meio-dia. Sujei toda a maquiagem no começo do programa, mano, que eu gostei da cabecinha aqui, ó. Sujei todo o teu terno, vai. Meio-dia e uma boa tarde pra você que acompanha aqui o programa da comunidade ao vivo aqui pela TV em Tempo SBT Manaus, canal 10. Canal 10. Olha, você acompanhando a gente. Vamos olhar aqui na tela o seguinte, porque tem aqui as mensagens do WhatsApp, né? Mas antes disso, Márcia, vem pra cá, Márcia, comigo aqui. Vamos ver as mensagens aqui do WhatsApp que chegam aqui toda hora. Chegam toda hora, são mais de 4 mil. Essa que é a Elisandra, essa, não? Olha, Elisandra quer mandar um beijo pra filha dela, Gabi. Um grande beijo, Elisandra. Vamos lá, mais uma fotinha pra gente comentar e mandar os beijinhos aí. Aproveitar e mandar um alô pro Bruno Fonseca, que tá nos assistindo. Alô, Bruno! Obrigado pela audiência. Tá aí, ó. Mais aqui, um alôzinho aqui, olha. Oi, manda um beijão pra minha querida mãe Suzy Maia. Lá no bairro Santa Luzia, Zona Sul. Quem manda é a Bárbara Maia. Um grande beijo, Suzy. Um grande beijo pra Bárbara. Vai, Gustavo, lê mais uma aí. Manda um beijão aí. Vocês, essa é a... Cadê o nome? Ela tá mandando beijos. Olha, ela é o cachorrinho dela. Uau, beijo pra você. Uau. Já tá o qual. Olha, Thaís acabou de dizer. Olha, Thaís, o nome dela. Beijo, Thaís. Uau. Muitas mensagens aí em tempo real. Olha aí, ó. Mais um beijo aí, ó. Pra quem é o beijo. Olha, essa é a Márcia. Márcia, boa tarde. Estamos mandando um beijo pra você. Ela é a Duda, Hebe e Paula. Beijo, Márcia. Manda um beijo pra elas. Um grande beijo pra Duda, pra Hebe e pra Paula. Passa aqui um pouquinho aí, volta, pra poder aparecer ali, que eu tô com isso aí. Pronto. Show de bola. Tá apagadinha. Um beijo pra Kaline Anjo. A Kaline Anjo tá... De Tefé, olha. A Kaline Anjo tá mandando um beijo pra gente. Alô, Tefé. Alô, Tefé. Beijão. Um beijo pra todo mundo. Essa é a... Quem é essa? Manda um beijo pra mim, a Lene. Isso, você que tá aí do outro lado, um beijo também pra Elisângela. Você que assistiu o programa na sexta-feira, viu aí que a gente teve a tia tal qual no almoço, né? O Walter foi lá, comeu uma... Não pode ficar no meio da tela não, porque vai aparecer aqui o almoço de hoje. Olha só, a tia tal qual trouxe salsicha. Eu fiz uma farofa de salsicha. Fez a farofa de salsicha. Calma. A conserva frita, né? Aquela fatiadinha. Tu fizeste a farofa de salsicha. E um molhozinho, mano, de sardinha. Márcia, eu fui muito criticado. Eu vou falar aqui a verdade. Eu fui muito criticado por fazer aquela farofa de salsicha. Me falaram que farofa de salsicha é a coisa mais simples do mundo. É muito fácil de fazer. Mas... Não é não, né, Márcia? Não é simples não. Obrigado, Márcia, por estar me ajudando aí. É muito gostosa. Sabe o que é difícil mesmo? É fazer esse prato que nós vamos ver agora. Esse prato não é tão fácil, não. Para fazer esse prato, pessoas precisam ser especializadas, precisam ter todo um cuidado, todo um trato e ter conhecimento a fundo desse prato que nós vamos apresentar agora, viu, Márcia? E o que, que é? Tacacá! Uhul! Vamos ver aqui, vamos ver o olha quem vem pro almoço de hoje. Como ela pode dizer o nome agora? É a tia Elza, alô! Pessoal da tia Elza aí, alô tia Elza, que só tá assistindo agora, né? Esse tacacá então tá confere convite. Como é que ficou o nosso material com a senhora, nosso olha quem veio pro almoço tá no ar. Com a tia Elza. Bom, não tem nada mais amazônico do que tomar uma cuia de tacacá no final de tarde aqui em Manaus, né, tia Elza? Com certeza. Deixa eu pegar aqui o seu tacacá.
Esse aqui é o famoso tacacá da tia Elza. E nós recebemos aqui uma mensagem aqui no programa agora, uma mensagem pelo WhatsApp do Daniel, que é filho e neto ao mesmo tempo. Para contar um pouco da história da tia Elza, saber como que o tacacá sustenta a sua família. Tem toda uma história por trás dessa simples cuia de tacacá e é o que nós vamos saber agora. Minha mãe, ela tem assim, uma história muito linda, né, aqui na Joquinambuco. Ela já trabalha aqui há vários anos, inclusive, antes de eu fazer faculdade de contabilidade, estudei aqui na Uninorte também. A minha mãe sempre vendendo tacacá aqui na frente da Uninorte e ela pôde também me ajudar. E assim, e o tacacá da minha mãe também é uma delícia. O que que é diferente aqui na venda dela do tacacá? O atendimento. O atendimento é uma das características muito boas, né? Você chegar e cumprimentar, é bastante importante isso. Ai, que delícia! Eu queria ir amanhã lá na sua casa pra gente mostrar como é que é o processo de fazer o tacacá e, claro, bater um papo com a senhora. Com certeza, vamos lá. Podemos ir? Podemos, com certeza. As portas estão abertas, vamos lá. Então tá, amanhã nós vamos lá, cedinho lá com a senhora, tá bom? Com certeza, vou esperar. Bom, então, enquanto isso, vou tomar meu tacacazinho. Olá, olha quem veio conosco, que bom! Tudo bem, tia Elza? Será que eu, que nunca estive na cozinha para aprender a fazer um tacacá, conseguiria acompanhar, assim, fazer a sua indicando? Olha, usa aqui. Com certeza. Vamos tentar? Vamos tentar. Além da chicória, o que mais tem aí? Coloca o alho. Tem um alho, tem cebola, não? Não, só isso aqui mesmo. Quando a sua mãe lhe ensinava, ela pegava na sua mão assim e mostrava? Ou ela só ficava apenas não, observando? Não, ela dizia assim, ó, minha filha, fica olhando aí, porque se você olhar, você vai aprender. E a sua mãe era uma tacacazeira muito conhecida lá em Maués? Muito conhecida. Como é que as pessoas chamavam ela? Dona Constância. Tacacada Dona Constância. É, todo mundo conhecia a mãe. Aqui já tem o jambu que já está fervendo já também. Já tem o jambu, né? O tucupi também já está já no fogo, está né? Já está no fogo. E agora é só nós saborear. Se a senhora for pegar um tempo de fazer o tacacá, quanto seria esse tempo? Para fazer esse tacacá leva quantos minutos? Acho que uns 20 minutos. É rápido? É. Agora, tia Elza, há quantos anos que a senhora trabalha fazendo tacacá? Eu tenho mais de 15 anos. Mais de 15 anos. E desse produto, quem a senhora sustenta? Meus filhos, minha casa. E eu sou feliz, de verdade, com o meu trabalho. A senhora gosta do tacacá? Gosto. Tomar gosto, o tacacá? Gosto. Bom, então está aqui o tacacá preparado pela tia Elza, o famoso tacacá da tia Elza, né? Ótimo. Mais de 15 anos fazendo tacacá. Mais de 15 anos fazendo tacacá. E agora eu gostei dessa história que a senhora aprendeu com a sua mãe lá no município de Maués a fazer o tacacá. Eu sei que sempre a senhora serve as pessoas com o tacacá, né? Sim. E hoje eu quero lhe servir o tacacá. Que bom. E é o seu gosto. Vou servir agora. Vai ver. Só já brindou com o tacacá alguma vez? Não. Vamos brindar? Vamos brindar. Então, vida longa ao tacacá da tia Elza. Servidos? Gosta, tia, do tacacá? Adoro.
adoro, me deu fome agora. Eu tô cheirando que eu tô marinho tacacá agora, lá fora, no sol quente. Eita! De tanta fome, de tão gostoso que é, né? No dia que o Walter foi lá fazer, ele, claro, trouxe um pouco pra mim, que eu sou tão chorona, que eu vivo reclamando que todo mundo faz essas matérias deliciosas aí, e nunca cai nada pra mim. Eu vivo trancada aqui, né, mano? E aí não sobra nada pra mim. A gente vai grande amor aí, né, mano? É, aí vocês saem, comem, eu que fico sem nada. Mas a gente vai trazer pra ti qualquer Olha, dia desse, Olha, a gente vai trazer uma sardinha pra mim. E aí o Walter trouxe pra mim um pouquinho desse tacacá aí, né, fez uma combuquinha aqui, mas olha, tia Elza, vou lhe dizer, foi um sucesso, todo mundo gostou, eu tomei. Dei um pouquinho pra todo mundo aqui da redação, porque todo mundo ficou apaixonado pelo seu tacacá, que não era pra menos, porque eu vou te contar uma coisa, era muito delicioso esse tacacá. Agora, Walter, a gente tava aqui assistindo e o Walter disse, eu deixei passar do ponto a goma. Qual é o segredo da goma? Olha... Eu não consegui aprender bem, não. Você fez uma pergunta um pouco difícil. Por isso que tava branco, viu, gente? Porque aquela goma ali, quem fez foi o Walter, não foi a Tia Elza. Se vocês prestarem bem atenção, Márcia. Exatamente, ficou branca. Eu tentei mexer lá, não mexi de acordo com como tem que ser mexido. Ficou meio branca. Aí ela falou, vai perder a minha goma. Aí ela tomou a frente, mexeu e conseguiu consertar o meu erro. Tu vem aqui fazer a matéria, dá me dar prejuízo, poxa. Vem pra cá, comigo. Eu vou levar a tia tal qual aqui pra gente fazer ali o agora premiado, tá? Pode deixar que eu levo. Vem comigo, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A gente tá aqui com um bolo de pão de ló com chocolate belga. Acabou não. Ainda tem também leite ninho. Acabou não. Ainda tem também Nutella. Quem nunca comeu Nutella com banana em casa? Tu já comeu? Não, com banana ainda não. Comeu assim, com quê? Com pão, outras coisas. Dentro do pão, na bolacha creme crack. Creme crack não é marca, pode falar, né? E aí, naquela bolacha de água e sal, né? É uma delícia. Mas na banana não, mas eu vou comer. Esse final de semana agora eu vou comer, vou comprar. Olha, a pessoa tem um problema sério, né? A pessoa quer comer chocolate, aí ela põe uma fruta pra dizer saudável, gente. Tô comendo cacau com fruta, com banana, com morango, com maçã, entendeu? Essa aqui é a jogada, presta atenção. E aqui você que tá aí do outro lado, quer comer essa super torta, é muito fácil. Você vai mandar aí, vai ligar pro 3307-3951 e 3307-3952, dizendo, eu quero participar do Agora Premiado, porque eu quero levar essa torta super show de bola do Les Amis Gourmet. Por falar nisso, Cris, um grande beijo pra Cris, que é lá do Les Amis Gourmet, e cede pra gente as tortas pra gente poder premiar o pessoal de casa. Cris, traz outra, traz duas na próxima, tá, Cris? Pra gente comer aqui nos bastidores, obrigada! Muito show! A Cris faz... Será que é a Cris mesmo que faz esses bolos assim, será? Eu duvido Walter fazer um Olha Quem Vem Pro Almoço fazendo uma torta dessa. Eu duvido, Walter, eu duvido. Eu duvido mais ainda ele fizer e trazer pra gente comer. Eu duvidei, nossa, tu vai fazer e ainda vai trazer pra gente comer. Vai. Viu? Tia tal qual, viu? Eu duvido. Ah, eu vou trazer alguma coisa pra te comer. Na tua casa. Pode ser. Já dou logo a dica pra ti, né? Olha aí, ó. Mas eu não sei fazer, não, mano. Faz uma torta de bolacha pra mim. Fazer o Walter. Depois, faz uma... Não coloca ele nessa história. Deixa ele lá. Coloca nessa história, não, que eu converso contigo. Faz uma torta de creme crack com Nutella. Ai... Tá, vou fazer então. Não sei o que vai sair, não, mas a gente só faz. Só Deus sabe. Molha no leite a bolacha, depois passa uma camada da Nutella. Uma camada de Nutella, uma camada de bolacha. Uma taca camada e taca de Nutella nas, e joga banana por cima. É, banana, olha aí, arrasou. Tia, na geladeira ou no congelador? Na geladeira, só pra dar uma resfriada, porque senão fica muito duro, a gente não consegue cortar depois. É, né, tá. É, agora premiado com uma super torta gourmet do Les Amis Gourmet no 3307-3951, 3307-3952. Um grande beijo pra Cris, que é lá do Les Amis Gourmet e sempre cede aqui as tortas pra gente. O que vem pela frente, diretor? Walter Frota, o que tá aprontando aí, Walter? Pois é, Marcinha, olha só, vocês dando as dicas aí pras pessoas, dando a dica, melhor dizendo, aí pras pessoas que estão assistindo. E eu vou falar pra vocês sobre que aqui no Brasil vai ter Olimpíada, né? Pois é, e Manaus vai ser uma das subsedes. Aqui vão acontecer alguns jogos. A gente vai conferir agora no VT... Se a cidade está preparada e quais são esses jogos que vão acontecer aqui em Manaus. Confere aí. A cidade que recebeu os jogos da Copa agora é olímpica, mas nem tudo está pronto para a competição. Tem muitas ruas aí que estão bastante cheias de buracos, né? A falta de mobilidade urbana é o maior problema. Quase nada foi feito para melhorar o trânsito e o transporte público.
bom nem pra gente que mora aqui, imagina pra receber o povo de fora. As obras do Porto da Capital também não saíram do papel. No centro, a revitalização da área histórica não deve ficar pronta antes dos Jogos. No aeroporto, a obra foi concluída depois da Copa. Mas quem chega ou embarca ainda reclama da falta de serviços e informação. Acabei de querer um ponto de informação, o I, né? Que é o símbolo universal, não achei. Manaus está preparada para receber uma Olimpíada, olhando assim pelo aeroporto? Olha, na situação que está atualmente o aeroporto sem praça de alimentação com pouquíssimas lojas, não. Manaus vai receber 6 jogos e as seleções vão poder usar 3 estádios. 2 foram construídos na época da Copa para se tornarem centros oficiais de treinamento. E um deles é esse aqui. Os centros de treinamento estão prontos e isso inclui o estádio do Clube do Trabalhador. A Arena Amadeu Teixeira também vai servir de área de apoio. A Arena da Amazônia está pronta para receber os jogos. Deve passar apenas por reparos no gramado. No dia 4 de agosto, pelo torneio de futebol masculino, se enfrentam Suécia e Colômbia, Nigéria e Japão. No dia 7 de agosto, Suécia e Nigéria e Japão e Colômbia também pelo masculino. E no dia 9 de agosto, Estados Unidos e Colômbia, Brasil e África do Sul pelo feminino. Futebol esportivo feminino tem que ser incentivado cada vez mais. As seleções devem ficar hospedadas em apenas um hotel. Irão ficar as 8 seleções que virão jogar em Manaus. Irão ficar concentradas no Hotel Tropical, que será considerada a Vila Olímpica. Então todo o aparato de segurança, saúde, operação vai ser concentrado no Hotel Tropical. Na Ponta Negra vai ser realizada a Live Sites, um evento nos moldes do FanFest, que aconteceu na Copa. Acontece o nosso principal cartão postal da cidade, que é a Ponta Negra. Ponta Negra que vai ser palco também do projeto socioambiental do Rock in Rio, que vai acontecer também em agosto, juntinho com as Olimpíadas. Tudo isso demonstra a grande capacidade de Manaus receber grandes eventos. 120 mil turistas são esperados, mais que no Mundial. A Amazônia quer ficar ainda mais conhecida não só pelas belezas, quer mostrar também que é uma boa anfitriã no futebol. Então tá aí, são 12 horas e 16 minutos. Vão preparando a torcida aí para acompanhar os jogos que vão acontecer aqui em Manaus na Olimpíada. Agora é o seguinte, vamos aí para mais uma dica da Márcia Lasmar. Deixa comigo, Walter, que eu vou conversar com você que está querendo dar uma melhorada na memorização. A memória está meio fraca, né? Não está conseguindo aí lembrar o nome das pessoas, os telefones, aquela história toda. Pois é, eu tenho uma dica muito show para você que está aí do outro lado. E essa dica, além de te ajudar na memorização, vai te ajudar ainda aí no coração, nas artérias e tal. Melhorar o colesterol bom, aumentar o colesterol bom. Uma onda, presta atenção. Já está mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, reforça o sistema imunológico e ainda ajuda na memorização e na prevenção das doenças degenerativas. E não é só isso. O ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um frasco como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Então você está esperando o quê? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar ômega 3, experimente o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele você pode confiar. O ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Ômega 3, só o da Divicon Pharma. Walter, é contigo. E da hora rapidinho, hein, diretor? São 12 horas e 18 minutos. É o seguinte, temos uma informação aqui sobre a distribuição, né, da vacina contra a H1N1, que a gente vai conferir agora os detalhes aqui na tela. Pois é, o dia da imunização contra a gripe H1N1 vai ser dia 30 de abril. Manaus já recebeu 518 mil vacinas para serem distribuídas nos 62 municípios aqui do Amazonas. 26 desses municípios já receberam as doses e a meta é de que 940 mil pessoas sejam imunizadas. O grupo de risco, que são as crianças, idosos e grávidas, devem ir em qualquer unidade de saúde da capital e do interior. Quem não faz parte do grupo de risco e quer tomar a vacina
deve pagar em média de R$ 90 a R$ 150. Mais de 1 milhão de vacinas vão ser distribuídas aqui no Amazonas e lembrando que dia 30 de abril elas vão estar disponíveis nas unidades de saúde. Priscila Mello para o programa Agora. Obrigado, Priscila, pelas informações importantes. Atenção, olha você de casa que está acompanhando ao vivo aqui o programa Agora, o programa da comunidade. São 12 horas e 19 minutos. Uma boa tarde a todos que acompanham. Olha só, mandar um alô aqui para a dona Darcy, que está acompanhando o programa de hoje. Vamos ver aqui as fotos do WhatsApp. Vamos conferir aqui as fotos que você enviou para o nosso WhatsApp. Solta aqui na tela. Solta aqui na grande aqui, olha só a foto da gatinha ali no colo da mamãe, né? Olha a galera fazendo coraçãozinho ali na foto. Olha aí a mamãe com o filhão. As meninas aí super poderosas. Eita, essa aí fez aí um negócio diferente, né? Fez uma de Gabriela, né? A cena de novela da Gabriela. Olha aí as crianças ali também. Tem também aí a mamãe sendo beijada. Torcedora do Vasco da Gama. Tem jogo do Vasco aqui em Manaus, né? 75 anos aí pro meu amigo. Quem é o nome? Tem nome dele pra gente falar aqui? Olha a filha com o paizão. Fotos que chegam pra gente, são mais de 4 mil mensagens. Fotos que chegam todo dia aqui pro nosso WhatsApp, pelo WhatsApp aqui pro nosso programa. Olha esse sorriso lindo sem dente dessa criança. Olha só, olha isso. Encostou na geladeira, deu uma olhadinha assim de leve pra massa. Beijinho aí da gatinha. As pessoas mandando fotos. Olha o garotão aí, tá meio tímido ali, tá meio desconfiado, mas ele quer participar. Beijão a todos também. A gatinha também, olhando ali a foto. Essa foto tá trabalhada, hein? Conheço essa aí. Preto e branco. Que legal aí. Você participa pelo WhatsApp. Participe pelo WhatsApp, telefone 991-537959. Envie suas fotos, também faça suas denúncias, Márcia. São 12 horas e 21 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando a gente, sabe que a gente noticiou para você aí várias vezes, né? Que você podia mandar o vídeo pelo WhatsApp, 991-537959, que a gente ia aqui fazer, que a Tia Talcó ia fazer uma dublagem. Manda pra gente, né, mana, que eu vou dublando. Talvez que a senhora tá em casa, assim, ah, gravou da irmã, da tia, da filha, ou tu gravaste da mãe, teu cachorrinho, teu gato, sei lá, qualquer coisa. Manda, tá? As imagens que a gente vai dublando, tá? E a gente vai mostrar agora pra você que tá aí do outro lado uma dessas dublagens que você mandou pelo nosso WhatsApp. Em seguida a gente vai pro intervalo, que eu tô ansiosa. Não vi nenhuma das dublagens que a Tia Talcó fez, justamente pra poder você que tá aí do outro lado, pra eu ficar animada, divertida. Fiz uma da senhora, a senhora sabe. Da senhora e da chefa, né? Fez, sabe que a gente tá lascado hoje, né? A chefa já tá até na área. Já, ela já tá assim. Vamos lá. Vamos ver. Demissão. É não, é agora. Demissão não, por favor. É agora, solta aí. Agora é um negócio aqui, vai. Solta aí a dublagem. Gatis Belda, eu vou te dar uma porrada. Por quê, menina? Porque tu tá raspando meu picoré. Que picolé, menina? Meu picolé de cupuaçu que tava lá no congelador. Tu tá é doida? Tu tá assim, sua égua. Gente, agora eu vou ensinar uma música pra vocês que eu aprendi ontem. Olha, a música é bem assim, ó. É... Tra, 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 tra. Sai daí, bucura. Muito show! Artes, e tem mais ainda, gostei deste mesmo. Tem a senhora, depois esse a chefa. Bonito, quem foi que fez? Deixa assim, pra lá, não, fala. Ela é grelha, mano, no Inó pra gravar. Só sei um na minha vida tava toda. Tava desesperada antes do programa. Mano, farra aqui pra mim. É, né? E ela fez a minha nova gravata. Tem mais uma dublagem do pessoal de casa hoje ainda? Não, hoje não, mas se tiver algum vídeo aí, eu dublo na hora. Olha aí, porque ela tá podendo. A gente vai pro intervalo agora, diretor. Vai pro intervalo, diretor, e hoje ainda tem a dublagem da Márcia e da Marcela Rosa. E da Marcela Rosa, que é a chefa. Mano, eu acho que a gente vai pegar o beco hoje. Não, ninguém vai pegar o beco, não. Eu acho que vai. Eu tô. Então, vamos lá. Não, né? Tomara que não. Se Deus quiser, a gente vai pro rápido intervalo com fotos do nosso WhatsApp. Ela tá assistindo lá na sala, Márcia. Tá lá na sala assistindo. E chefa, por favor, né? Piedade, pelo amor de Deus.